esquerda. Simpática, né? Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos.
são e salvos. Thank you.